No último vídeo, vimos que se quiséssemos elevar A mais B à potência n, com n maior do que 2, na verdade maior do que 3, torna-se muito aborrecido multiplicar isto, principalmente se usarmos a propriedade distributiva ou a multiplicação polinomial, ou o método FOIL, ou qualquer outro que tenham aprendido. Isto é extremamente aborrecido. Depois aprendemos com o Teorema do binómio de Newton que isto é igual ao somatório de k igual a zero até n, de combinações de n k a k, certo? Foi isto que aprendemos em combinatória como sendo o coeficiente binomial. É por isso que se chama coeficiente binomial, porque se trata, na verdade, deste coeficiente no teorema do binómio de Newton: vezes x elevado a n menos k. Desculpem. Continua a escrever x. Vamos fazer isto, editar, desfazer. Está a demorar muito. Vamos apenas. Não, não era isto que eu queria fazer. Vamos apagar isto. Muito bem. Continua a escrever x. Podia ser um x, mas depois isto aqui também tinha de ser x. De a elevado a n menos k vezes b elevado a k. Então, em cada termo, o n é uma constante, mas em cada termo, começando com k igual a zero, o expoente vai mudando. Fizemos um exemplo para resolver a mais b à quarta no vídeo anterior. Como puderam ver, foi muito aborrecido, mas muito menos do que multiplicarmos isto tudo. Se forem rápidos a fazer os cálculos, n k a k para diferentes n e k, pode ser bastante rápido. O que vamos fazer é o seguinte: vou mostrar-vos um método um pouco mais rápido do que o que nós já usámos. É uma maneira muito mais rápida de calcular coeficientes binomiais. Depois disso, vou mostrar-vos uma maneira super rápida, um atalho para memorizar os coeficientes. E sei que há muitas pessoas que fazem isto. É uma forma bastante impressionante de multiplicar qualquer binómio. Então, qual é a forma pseudo-rápida de fazer isto? Bem, dei-vos uma dica na última apresentação. Estes coeficientes são de facto Termos do triângulo Pascal. Então, o que é o triângulo Pascal? Se começarmos com 1 um e passarmos para. vamos fazer isso. Sim, vamos fazer isso aqui. Vamos começar com dois uns. Fazemos o seguinte: somamos os dois. Isto dá 2. Depois baixamos o um 1 para a esquerda e para a direita. Reparem, estes são os coeficientes de a mais b ao quadrado. E estes são os coeficientes de a mais b. Podemos dizer a mais b elevado a 1. 1a um mais 1b. Um Portanto, podemos escrever a mais b ao quadrado, que é 1 ao quadrado mais 2ab mais 1b ao quadrado. Portanto, estes são os coeficientes de a mais b ao quadrado. Vamos mudar de cor. Assim, 1 mais 2 são 3. 2 mais 1 são 3. Baixamos o 1, baixamos o 1. Agora temos os coeficientes de a mais b ao cubo. Que foi a primeira coisa que calculámos. Na verdade, fizemos a multiplicação para obter isto. Aqui obtemos o padrão dos coeficientes. O primeiro coeficiente é 1, portanto, é 1a, ao cubo, b elevado a 0, não temos de escrever o b, mais 3, apenas diminuímos este expoente, 1, 3a, ao quadrado, b, mais 3ab, ao quadrado. e depois mais 1a. Ao quadrado, e depois mais 1a elevado a 0, que é apenas 1, vezes b. Foi bastante rápido. Podemos prosseguir com o triângulo de Pascal. Vamos então resolver o próximo. Podemos baixar 1. 1 mais 3 é igual a 4. 3 mais 3 dá 6. Isto é fácil. Quer dizer, de uma maneira simples, podemos gerar os coeficientes binomiais sem ter de os calcular. Muito simples. Penso que podemos chamar a isto um algoritmo ou um diagrama. É simétrico, exatamente como seria de esperar, certo? Podemos facilmente trocar B e A. A mais B é a mesma coisa do que B mais A, portanto devemos ter o mesmo resultado. Rapidamente calculamos os coeficientes binomiais para A mais B à quarta, o que foi muito mais rápido do que o que nós fizemos no último exemplo. A mais B elevado a 4. Acho que já perceberam o um esquema. É 1, um, vamos escrever isto numa cor diferente. 1A um elevado a 4, B elevado a 0. Mais 4A ao cubo, B elevado a 1. Mais 6A ao quadrado, B ao quadrado. Faz sentido. Este é o número do meio de ambos, A e B possuem o mesmo expoente neste ponto. Depois, mais 4A, diminuímos, B ao cubo, mais B elevado a 4, 1B um à quarta, correto? A elevado a 0 foi o que nós escrevemos ali, portanto, 1B um à quarta. Foi muito rápido comparado com o que tivemos de fazer no último vídeo. Podíamos simplesmente continuar. Estão a ver para 5, então é 1 mais 4 é 5, 4 mais 6 dá 10, 6 mais 4 dá 10, 4 mais 1 dá 5, e baixamos 1. Estes são os coeficientes para a expansão de A mais B à quinta. Portanto, esta é uma maneira razoavelmente rápida de resolver isto, embora nos roube muito espaço. Pode funcionar razoavelmente bem até uma potência de 8 ou 9 ou mesmo 10, mas depois disto começa a tornar-se realmente grande e complicado. Para potências à sétima, oitava ou nona, podemos fazer isto. Podemos desenhar e fazer isto muito rapidamente, o que será provavelmente mais rápido do que, de facto, calcularmos cada um dos coeficientes binomiais. Embora possamos ser bastante rápidos a calcular combinações de n capa a k, não temos de fazer isto. Posto isto, vou mostrar-vos uma maneira ainda mais rápida de resolver isto. Quase tão rápida como saber de cor. Isto permitir-vos a calcular A mais B elevado a N elevado à vigésima potência, praticamente de cabeça, dependendo do quão bom formos em cálculo mental. Então aqui vai o truque. Encorajo-vos a experimentar para perceberem porquê é que funciona, mas funciona mesmo. Quer dizer, isto nem é um truque e este triângulo pascal também não é um truque. O triângulo pascal é apenas uma maneira alternativa de gerar os coeficientes binomiais. E o que estou prestes a mostrar-vos é essencialmente mais uma outra forma de gerar os coeficientes binomiais. Embora seja, possivelmente, uma maneira mais rápida de calcular. É um bom projeto para reflexão, pensarem no porquê disto funcionar. Vamos só começar com um exemplo bem concreto. Em vez de a mais b, vamos fazer apenas x mais y. Apenas porque é comum ver o teorema do binómio de Newton escrito desta maneira. Então digamos x mais y à décima. Podia levar-nos o dia todo se tivéssemos mesmo de multiplicar tudo isto. Provavelmente levava-nos 20, 30 minutos. Isto se não fizermos erros de distração para calcular todos os coeficientes binomiais. Talvez não tanto, mas pelo menos levar-nos-ia algum tempo. Para desenharmos o Triângulo de Pascal, encheríamos uma página inteira e, provavelmente, faríamos alguns erros de distração. Como fazemos isto? Uma coisa sabemos, isto vai ter 11 termos, certo? Porque vamos começar com x à décima, y elevado a zero. E vamos até y elevado a 10. Se começarmos em zero e formos até ao 10, são 11 termos. Portanto, tem 11 termos. O que quer que façam é que escrevam os primeiros, apenas os números. Quase que podemos contar os termos. Não precisamos de ir até o 11. Na verdade, vamos escrever tudo até o 11. Então, 1, um 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cabe tudo aqui. Agora podem ver que não precisam de fazer tudo até o 11. Provavelmente podem parar no 6. Este é o truque. Sabemos que o primeiro termo será x elevado a 10, certo? Sabemos que é x elevado à décima potência. Sabemos que vai ser x elevado a 10. O segundo termo será x à nona. Depois vai ser x à oitava. Este será x à sétima. Está a tornar-se aqui um pouco aborrecido. x à sexta, x à quinta, x à quarta, x ao cubo, x ao quadrado e x. Será x elevado a zero ou apenas 1. Um. Agora vamos fazer os y. Este era x à décima. Esta cor não é clara o suficiente. Então, aqui temos y elevado a zero. Não temos de escrever. Depois temos um y, y elevado a 1, um, y ao quadrado y ao cubo, y à quarta, y à quinta, o que faz sentido, pois este é o termo do meio. y à sexta, y à sétima, à oitava, y à nona. Não quero confundir-vos, pois cada um destes produtos é um termo individual. Não quero que pensem que estou a multiplicar a todos. Depois, só temos de calcular os coeficientes para cada um destes termos. Estas são as linhas divisórias que tentei desenhar. Não, não estou a tentar confundi-los ainda mais. Cada um destes termos parece estar junto com os outros que escrevo. Mas acho que perceberam o que estou a fazer. Agora temos de calcular os coeficientes. Esta é a parte engraçada. Sabemos que o coeficiente do primeiro termo será sempre 1, certo? Vamos desenhar aqui uma linha divisória e aqui também. Então o coeficiente é 1. Assim, o coeficiente do segundo termo vai ser igual ao expoente do primeiro termo vezes o respectivo coeficiente. Portanto, 10 vezes 1 a dividir pela ordem desse mesmo termo. Vai ser 10 vezes 1 a dividir por 1. Será 10. O coeficiente do terceiro termo será o expoente a que está elevado este x, certo? Neste sentido, será 9 vezes o seu coeficiente, que é 10. Fica 9 vezes 10, a dividir pela ordem desse mesmo termo. Vai ser 9 vezes o seu coeficiente 10, a dividir por 2. Quanto é 9 vezes 10? É 40 e 90, a dividir por 2 dá 45. E continuamos. O quarto termo será o expoente do terceiro termo, portanto vai ser 8 vezes, vamos escrever isto com uma cor diferente, 8 vezes o seu coeficiente, vezes o respectivo coeficiente, 45. A dividir pela ordem desse termo é o terceiro termo, a dividir por 3. Bem, é 8 vezes 15. Vejamos, é 80 mais 40 é igual a 120. Esse é o quarto termo. Vamos só prolongar aqui estas divisórias, se aqui está a ficar um pouco complicado. Estamos a escrever tudo assim, mas se praticarem o suficiente, podem escrever diretamente. Passamos ao quinto termo. Qual é o quinto termo? Bem, vamos olhar para o expoente de x. Assim, 7 vezes o coeficiente do quarto termo, vezes 120, a dividir por 4, certo? A dividir pela ordem do termo anterior, por 4. Bem, isto é apenas 7 vezes 30, que dá 210. Este é o quinto coeficiente. Qual é o sexto coeficiente? Bem, é 6 vezes, sabemos que vai ser o expoente a que está elevado o x. Vezes 210, vezes o seu coeficiente, vezes o coeficiente do quinto termo, a dividir por 5, para o quinto termo. Bem, quanto é 210 a dividir por 5? 42, certo? Então isto é 6 vezes 42, que dá 240 mais 12, isto dá 252. Assim que estivermos no ponto do meio, o sexto termo, é o termo do meio, verão que começam a ir para o outro lado. Aprendemos com o triângulo Pascal, ou mesmo com a definição dos coeficientes binomiais, que os coeficientes são simétricos. Sabemos que o próximo será o mesmo. Este termo é o termo do meio, certo? Portanto, sabemos que o próximo será 210. Podemos calculá-lo usando o mesmo sistema. Esta é apenas uma maneira mais rápida de fazer isto. Vai ser 120. Este vai ser 45. Este vai ser o décimo coeficiente. Este vai ser 10. Depois, claro, o último coeficiente é apenas 1. 1y à décima. Então, se formos escrever isto, a resposta seria: e se praticarmos isto algumas vezes, descobriremos que podemos fazer isto de uma forma rápida. x elevado à décima, mais 10x à nona, y, mais 45x à oitava, y ao quadrado. Mais 120x à sétima, y ao cubo, mais 210x à sexta, y à quarta, mais 252, estamos num termo do meio, x à quinta, y à quinta, mais 210x à quarta, y na sexta e estamos a ficar sem espaço. Mas podem extrapolar o que já fizemos se depois vos fizer sentido. Espero que tenham ficado a perceber que, se tiverem de usar a distributividade da multiplicação em x mais y à décima potência, demoraria o dia todo. Talvez façamos mais um vídeo com um pequeno exemplo para vos mostrar que isto se torna menos complicado quando fazemos, digamos, x mais y à sexta. Até breve!